O que fazer quando você está há 3 anos sendo prisioneiro, totalmente fraco e subnutrido, e tendo que fazer trabalhos compulsórios em um campo de concentração nazista, e ver praticamente todos os seus companheiros se suicidando pois perderam toda a esperança? Oi, meu nome é Albano, um amante de desenvolvimento pessoal, e esse é o Seja uma Pessoa Melhor. E hoje vamos aprender muito com o livro Em Busca de Sentido. E primeiro, quero parabenizar o Alisson Henrique, que apoia o canal por meio do apoia.se/seja uma pessoa melhor e que irá ganhar o livro da resenha de hoje. Faça como ele, contribua com o sucesso do canal e concorra a livros. Mas então, o livro conta um pouco da história de como Viktor Frankl, o autor do livro, viveu num campo de concentração nazista. E como as pessoas tinham que fazer para conseguirem sobreviver às inúmeras provações que eram postas à prova. Eram trabalhos forçados, num frio congelante, com uma alimentação diária de uma sopa rala, sem nenhuma condição de higiene, e tendo que conviver com várias outras doenças. Eu já tive a experiência de poder visitar um campo de concentração, e é totalmente sem explicação as condições pelas quais eles passaram. Como os seres humanos conseguiram fazer isso com outras pessoas? Essa é a pergunta que nunca irei conseguir responder. Mas não é meu objetivo mostrar todos os problemas que eles enfrentaram, porque na verdade eu nunca vou saber a quantidade de provações que eles passaram. Mas eu queria que tentassem imaginar isso por um instante. Não parece ser impossível viver nessas condições? Mas mesmo com essas perspectivas, ele conseguiu se manter com sanidade mental para poder observar tudo o que acontecia ao seu redor. Depois disso, conseguiu nos presentear com esse livro surpreendente. Imaginem um campo de concentração. Agora adicionem todas essas circunstâncias que já mencionei, mas outras que ainda não falei, como agressões psicológicas e físicas. Perceba o quanto elas conspiram para fazer o prisioneiro perder o seu controle. Nesse momento, ele percebe que todos os objetivos da vida, sua saúde, riqueza, relacionamentos e qualquer outro objetivo que temos na vida estão todos desfeitos. As pessoas ao redor dele vão perdendo a esperança e cada vez mais pessoas morrem, não só de subnutrição ou de maus tratos, mas também cometendo suicídio. Nesse caso, qual é então a única coisa que lhe resta? O que fez Viktor Frankl e alguma minoria conseguir aguentar tudo isso? Ele nos diz que foi a única liberdade que ainda tinha, e que é a última liberdade humana, é a capacidade de escolher qual será a atitude em relação a uma dada circunstância. As adversidades e as barreiras estavam todas lá, e nada podia ser feito em relação a isso. Isso acontece muito com todos nós também. Podemos estar sofrendo um puta problema por causa das circunstâncias, mas depois disso vem o que você irá fazer, como você irá reagir. Nisso você tem total controle, mas parece que a gente não percebe isso. Alguma coisa ruim acontece com você e automaticamente você fica chateado. Alguém faz algo que você não pediu e você fica com raiva. Mas a realidade é que, na verdade, você não precisa ficar assim. Você tem total controle sobre isso. Não importa qual é a adversidade pela qual está passando, ninguém pode te tirar a capacidade de escolher como você irá reagir a isso. E para não ficar vagando em pensamentos abstratos, vamos a um exemplo. Imagine que você se arrumou todo para uma entrevista de emprego, naquele local que você adoraria trabalhar. Mas quando você está indo a pé para lá, cai uma chuva torrencial, fazendo com que você se molhe todo e que perca a bendita entrevista. Agora, qual seria a nossa reação natural? Talvez culpar Deus e o mundo por ter sido tão cruel com você, não é? Oh, a vida é tão cruel, poderia chover a qualquer hora do dia. Por quê? Mas por que chover bem na hora mais importante? Sim, você perdeu uma incrível oportunidade. Te daria razão total se você se sentisse assim. Porém, qual seria uma outra reação? É, não posso fazer mais nada. Perdi a entrevista e espero que venha outras. Na verdade, pode ser até bom,
pois agora eu sei que preciso pensar em todas as possibilidades para não perder algo ainda mais importante no futuro. Vocês entenderam? Você pode até ser grato por ter perdido uma das maiores oportunidades da sua vida. E lembre-se que você pode escolher a reação que você queira. É você quem escolhe. Alguém te menosprezou? Ótimo! Você está próximo de entender que deveria ficar longe de pessoas assim. Ou você pode se sentir mal e chorar a noite inteira. Novamente, é você quem escolhe. Mas uma coisa que não quero que pareça aqui é que estou usando demagogia barata, que quero que você seja feliz de qualquer jeito. Não vai ser nesse vídeo que vou querer que você agradeça a tudo que você tem. O que quero é que você perceba que você pode estar passando pelas maiores diversidades da sua vida. E eu sei que a vida não é fácil. Na verdade, ela é difícil pra caramba. Mas mesmo assim, mesmo se você pensa que não poderia ter uma vida pior que essa, eu quero que você perceba o poder da grande ideia desse livro. Você tem liberdade de escolha. Você sempre, sempre poderá tomar a decisão de transformar qualquer situação de dificuldade numa produção interna de valores. Foi assim que Viktor Frankl sobreviveu aos campos de concentração nazista, e assim que milhares de pessoas com doenças incuráveis encaram a vida, com disposição, dignidade e coragem. E por que não você, eu e todos os outros também não podemos fazer isso? Se lembre sempre disso. Existem circunstâncias da vida que você não poderá controlar, mas como você reage a isso é de sua total responsabilidade. Entenderam? Quando estiver em situações como essa, pare e perceba que você pode perder tudo na sua vida, menos uma única coisa: a liberdade de escolha. E essas foram algumas das ideias do livro Em Busca de Sentido.